Esse vai ser nosso terceiro encontro aí em semifinais, né? A gente já se encontrou na Copa do Estado, depois na Liga Nordeste e agora no Campeonato Cearense, né? Assim, infelizmente o Ceará teve duas derrotas, né? A gente foi eliminado duas vezes pelo time do São João de Jaguaribe, mas com certeza essas derrotas aí deixaram feridas, serviram de aprendizado pra gente. Agora nessa semifinal de estadual, a gente espera que a história seja diferente. Com certeza a gente está mais preparado, o foco vai ser total, concentração total, para que, se Deus quiser, a gente possa passar aí por esse desafio e ir em busca desse pentacampeonato.